Vamos fingir que eu não estou há 3 anos sem postar aqui, sem estar por aqui, e vamos simplesmente seguir com o dia. Eu nem sei dizer. Olha, eu já estou para fazer um vídeo há tanto tempo. Tem tantos vídeos que eu fiz e depois não gostei. Mas é, eu queria tentar fazer esse estilo, fazer vlogs. E eu fiquei muito tempo a perguntar-me se publico no meu antigo canal ou se crio um canal novo só para os vlogs. E eu nem sei se vai dar certo. I'm just trying to have fun. Então, primeiramente, don't mind the mess, que eu tenho já caixas aqui, um monte de roupa a secar, que eu estou a ver se seca aí ou se tenho que levar para uma lavanderia para secar. E let's start with breakfast, porque eu ainda não comi o pequeno almoço. Como já viram, o meu cão já comeu e ele está aí deitado na cama dele a relaxar. O que é raro, não está mais chateado, não está a pedir mimo. So, perfection. Perfect time to eat. E não, eu não quero chamar isto de café, porque eu sinto que bebidas do género, apesar de terem café, se eu disser que é café, que estou a beber café, eu acho que as pessoas que realmente gostam de café vão achar isso um disparate. E eu concordo. É. Então é uma bebida cafeinada. I don't know, whatever. Tem mais chocolate do que café. Eu vou-vos mostrar o que eu vou estar a fazer no computador, só para falar um pouco de onde é que eu estou neste momento, etapa, falando de etapa de vida, porque eu terminei um estágio, depois entrei numa empresa, agora saí da empresa e estou à procura de um emprego. Ok, estamos aqui no meu ambiente de trabalho e eu só quero mostrar tipo a organização disto. Dos sítios onde já enviei, estes são os que eu ainda não obtive respostas e estes três são os que eu já obtive resposta e pela cor, é óbvio. E hoje eu quero preencher pelo menos mais 5 ou 4, também por causa do subsídio de desemprego, eu tenho de ter comprovativos de que estou a enviar, então eu tenho que ter isto também guardado ou na folder. Ainda não tenho a certeza se eu vou precisar de imprimir tudo isto para depois mostrar no IFB, porque ainda estou à espera que eles mandem a carta a dizer quando é que eu tenho de me apresentar presencialmente lá. Além de ter isto aqui, eu gosto muito dessa aplicação já agora, Evernote, está aqui o nome, Evernote. Também tenho isto aqui, tenho que modificar um pouquinho e tudo mais, mas eu gosto de ter isto, que é para organizar a minha vida. Já falei mais, já expliquei mais. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, como é arranjar estágio, porque eu fiz o estágio com o Centro de Emprego, com o IFP,
como é arranjar estágio, como correr o estágio, o que tens que preencher durante o estágio, depois do estágio, como é depois com o subsídio de desemprego. Se vocês quiserem saber tudo isto, digam-me qualquer coisa que eu posso fazer um vídeo, sentar e tentar explicar o máximo possível. Já acabei de enviar currículos e fazer pesquisas e procurar casa e tentar marcar visitas e tudo mais. Ai. O Pestinha já teve a me pedir mimo, mas hoje passou o dia todo a chover, o que é estranho, porque hoje de manhã estava um sol lindo e do nada está a chover já há 3 horas ou 4 horas que está a chover. E ele já está-me a pedir para sair. Então vou esperar mais um pouquinho, ver se a chuva para por uns, nem que sejam uns segundos, uns minutinhos, para poder descer com o peste. E enquanto isso não acontece, vamos começar com a cozinha, dar um jeito nessa mess. E de seguida vamos para o quarto, dar um jeito nessa mess. Quem se ajuda a limpar? Olha só o nojo que isto está. Passar um pano aqui. Já acabei de dar um jeitinho nesta cozinha, já está limpinha. Limpei atrás da geleira e tudo mais. It's all clean and it feels good. O sol abriu. Já não está a chover. Então vou dar uma voltinha com o Pestinha que está a comer agora. É por isso que vocês estão a ouvir alguém no fundo.